Olá pessoal, bom dia. Como que vocês estão aí? Espero que todos vocês estejam bem, né? Que todo mundo esteja bem aí, né? Ai pessoal, tô tão feliz, pessoal, com novos inscritos que estão chegando, pelos comentários bonitos que vocês estão deixando aí nos meus vídeos, tá? Muito obrigada mesmo, gente. Muito obrigada mesmo de coração. Que Deus abençoe cada um de vocês aí, tá? Quero agradecer a todos vocês que deixaram comentário no vídeo que eu contei a história, né, da nossa mudança da cidade para Chaga, eu e o Serginho. Eu estou muito grata a vocês, muito obrigada, tá, pelo carinho que vocês deixaram lá. Que Deus abençoe cada um de vocês também aí, viu, gente? Que Deus abençoe mesmo, que todos vocês conseguem realizar o sonho de vocês, que tem muita gente lá, gente, que estava falando que queria vir morar, mudar para o campo, vir para a chácara, né? Que Deus abençoe vocês, que logo realize os sonhos de vocês, viu, gente? Que é muito bom mesmo, tá? Beijo grande para todos vocês aí que deixaram esses comentários lá. Aí os que estão chegando agora, sejam bem-vindos, viu? É um prazer ter vocês aqui com a gente, tá bom? Obrigado mesmo. Beijo no coração de cada um de vocês, tá? E agora eu vou começar o vídeo aqui hoje. Vou mostrar meu dia a dia de dona de casa aqui, né? Por isso que eu tô aqui na minha cozinha, que eu já tô na agita aqui. Vou ter um monte de roupa para lavar, vou pôr roupa para lavar, casa para ajeitar. Eu tô fazendo uma mudança lá no fundo também, porque onde que era que eu costurava, eu tô passando para Janaína para ela montar a cozinha para ela fazer os doces dela, né? E eu tô mudando pro outro lado, no, onde era o outro cômodo, que quando vinha a visita dormia lá. Aí vai ficar um quarto só de hóspede, né? Pro pessoal dormir. Então a gente tá fazendo essa mudança também. Aí o que a gente for fazer aqui, eu vou mostrando pra vocês, tá bom, gente? Espero que vocês gostem do vídeo de hoje. Não esqueça aí de avaliar o vídeo, tá bom, gente? De deixar seu joinha se vocês gostaram. De compartilhar também pra ajudar. E não esqueça de apertar o sininho, tá? E quem estiver passando por aí também gostar daqui, será bem-vindo. Se inscrevam aí que serão bem-vindos aqui no nosso canal aqui, viu, gente? Que isso aqui é pra vocês. A gente tá fazendo é pra vocês aí. Qualquer coisa, vocês deixam no comentário aí que vocês gostam, que vocês não gostam, tá bom? E que mais, gente? É isso, tá? Muito obrigada mesmo pelos carinhos de vocês aí, tá bom? Então, bora lá agora. No dia a dia aqui de dona de casa, da chácara, que tem bastante a fazer isso aqui hoje. Pessoal, estou aqui lavando louça, né? Porque eu vou conversar aqui um pouquinho com vocês. Aqui na cozinha, pessoal, é meio desajeitada aqui na cozinha, né? E eu estou pretendendo fazer uma mudança aqui. A gente está lá no fundo fazendo uns balcão, mas é tudo simples, não tem nada assim chique, né? Vai ser tudo simples. Ele mesmo está fazendo, a gente cata umas madeiras aí, bonitinho. Umas coisas rústicas, né, que a gente tá fazendo, que ele tá fazendo lá pra mim. Aí eu queria fazer, mudar aqui a deixar a pia aqui no lugar, só mudar o gabinete da pia aqui, né? E eu queria usar meu fogão de mesa, né, o cooktop, porque tá guardado lá. Eu usava na outra casa, tirei da trouxe pra cá, né, da outra casa, não quis deixar lá. E tá guardado, tá estragando lá. Então eu queria colocar aquele aqui na cozinha aí. Então, eu tô pretendendo fazer umas modificações aqui na cozinha. Vamos ver. Aí, quando eu for fazer,
Eu vou mostrar pra vocês, tá? Vou gravando pra vocês o que eu tô fazendo de diferente aqui. Que o jeito que tá aqui essa cozinha não tá me agradando. Queria tentar colocar uma mesinha aqui, porque aqui nesses dias mesmo que fez muito frio, a gente... Porque a minha mesa fica ali fora na varanda, não coube a mesa aqui dentro, né? Então eu tive que deixar ela ali fora, que eu já mostrei pra vocês aí, né? Então, às vezes a gente com frio ou quando tá chovendo, é ruim pra comer ali fora, né? Então eu tô querendo tentar colocar uma mesa, uma mesa pequena aqui, pra gente usar nesses momentos mais de chuva, de frio, né? Eu vou fazer umas mudancinhas aqui. Vamos ver, não sei quando. Ou se a gente tá preparando lá, depois eu vou levar lá pra vocês dar uma espiadinha. O que ele tá fazendo. E aí eu tô... Aí eu vou mostrando pra vocês as modificações. Talvez seja no final de semana, né? Não sei, Não sei se esse final de semana, se é no outro, né? Aí eu vou mostrando pra vocês. Aí tá gostoso, né? Fazer essas mudanças, decoraçãozinho, eu gosto muito. Em vez de ficar dando as coisas devagar, decorando. Ai, é tão gostoso. Faz um bem pra gente, sabia? É muito bom. Uma coisinha só que você muda de lugar, ou você faz um arranjo de flor, alguma coisinha assim, ou coloca um vasinho de flor, já tá aquela mudança, né? E é tão gostoso, é tão bom isso, gente. Imagina como é bom. Então é isso, pessoal. Aí eu vou, quando eu for fazer as mudanças aqui, aí eu vou mostrando pra vocês aí, tá vendo? Já terminei aqui a loucinha, pessoal, essa loucinha que era do café, tinha alguma coisinha assim que era da janta que eu deixei pra hoje, né, mas era pouquinha coisa, era mais mesmo do café. Agora já preparei a cozinha, já tá tudo em ordem aqui, né, ó, limpei o fogão também, e vou terminar aqui de guardar a louça, que tem mais um pouquinho ali pra guardar, e depois já tá lá em ordem pro almoço, depois só vim fazer o almoço aqui, né. Pessoal, esse aqui é um iogurte que eu fiz. Vamos ver se ele tá bom. Deixei de ontem pra hoje, né? Deixa eu pôr aqui pra vocês verem. Olha, pessoal, tá bem firminho, olha. Que beleza. Deixa eu pegar aqui uma colher pra vocês verem. A consistência dele. Olha, pessoal, que gostoso, ó. Ó, que firme. Ó. Essa receitinha eu peguei aí no canal com uma colega que tem canal. E ela tava ensinando a fazer. Aí eu estou fazendo direto aqui em casa, gente. Fica uma delícia, viu? É leite. É 1 litro de leite, 1 copinho de iogurte natural. E 2 colheres de sopa de leite em pó. Eu fervo o leite, depois eu deixo ele abaixar a temperatura até o ponto que a gente consegue aguentar o dedo ali dentro. Porque eu não tenho termômetro, foi assim que ela ensinou também, né? E até a gente aguentar o dedo bem limpinho, né? Você põe lá no leite. E aí, depois que você que tá nessa temperatura, você coloca o iogurte, né? E o leite em pó. Mistura tudo muito bem. Aí ele fica nessa consistência, gente. Agora eu vou levar ele pra geladeira. Eu tenho que deixar mais ou menos umas 2 horas na geladeira para depois a gente consumir. Então, pessoal, esse iogurte eu peguei... É lá no canal da Aninha Max. É um canal que eu gosto de ver também. É um canal muito bom de ver.
Então ela estava ensinando a fazer esse iogurte, aí eu peguei e olha, é bom mesmo o iogurte, viu, gente? Aí mais para frente, se vocês quiserem, eu passo o jeito que eu faço, né? Ou vocês não, vocês vão lá no canal dela, é a Aninha Marques que chama o canal dela. É muito bom, canal muito bom. Agora eu vou continuar aqui acho que é Bala Luta, ela até fala isso no canal dela, acho que é Bala Luta, vou continuar aqui minha Bala Luta. Tô aqui na varanda, pessoal, agora eu vou dar uma varridinha aqui, tá cheio de sujeirinha aqui pro chão, vou dar uma varrida aqui agora. Aí, pessoal, vou virar o celular aqui, pessoal, pra mostrar pra vocês uma plantinha que eu comprei esses dias e ela tá tão bonitinha, ela tá linda aqui. Aí eu vou mostrar aqui pra vocês. Olha aqui, pessoal, que linda que tá. Isso aqui é o brinco de princesa. Esses dias eu fui no Carrefour e vi lá, pessoal. Ai, eu não aguentei e comprei, porque era uma das plantinhas que eu queria tanto. E ai, nossa, eu amei quando eu vi, eu já catei. Eu paguei R$ 12 o vasinho. E no vasinho, pessoal, veio três mudinhas, né? Eu coloquei duas aqui nesse vaso, ó. Fiz esse arranjo aqui. E a outra eu coloquei nesse. Tá aqui ainda no vasinho que veio ainda, ó. Ela veio aqui nesse vaso. Olha aqui, pessoal. E ela veio com três mudas. Daí eu dividi as mudas. Eu achei até que. Fiquei até com medo dela sentir, né? Mas graças a Deus ela não sentiu, pessoal. Olha como que tá lindo isso. Olha isso. Que coisa mais linda. Aí tinha esse tipo aqui e esse aqui também, que ela é menorzinha, ó. Esse aqui era um pouco menorzinho. Linda, né? Elas tão lindas. E essa aqui, ela, a flor dela é um pouco maior e diferente. E por isso que eu separei, pessoal, porque ela tava nesse vasinho aqui, as três mudas, né? E eu pensando, se eu deixar aqui, vai acabar morrendo. Essa aqui também comprei lá. É um hibisco, né? Ele é muito bonito também, a flor dele. E aqui é o restante do brinco de princesa, eu coloquei aqui nesse vaso. Aí eu fiz esse arranjo aqui. Coloquei essa plantinha aqui, agora eu já esqueci o nome dela. Acho que é um tipo de dracena ela, viu? Aí coloquei esse outro aqui, que é o. Ai, eu vou gravar aqui pra vocês. Sempre esqueço o nome das plantas. Esqueci o nome dessa aqui também. Aí ficou muito bonito, né? Olha que coisa mais linda, gente. E ela tava com os botãozinhos tudo pequenininho, fechado. Olha como abriu. Ela gostou mesmo daqui. Gente, olha que coisa mais linda. É que o celular não foca direito. Pra vocês verem. Deixa eu ver se desse lado aqui foca. Olha que lindo. Tá linda, né? Agora deixa eu passar uma vassourinha aqui, ó. Tá cheio de folhinha.
já tá tudo organizado, já passei a vassoura aqui, somente só dei uma varrida mesmo, né, para tirar um pouco da poeirinha e do cisco. Eu gosto de limpar aqui e lavar mesmo na sexta-feira. Hoje é quarta-feira, né? Hoje eu só dei uma varridinha. Aí na sexta-feira eu dou uma boa lavada em tudo aqui na varanda, que fica bom pro final de semana. Gente, aqui já tá um calor. Olha que dia lindo que tá hoje, gente. Valeu. Tá muito bonito. De manhã tava friozinho, tô com uma roupa mais quente aqui. Daqui a pouco eu já vou tirar essa blusa porque eu já tô sentindo calor. E tá muito bonito o tempo. Aqui fazendo meu almoço. Hoje eu tô um pouco atrasada aqui com o meu almoço, pessoal. Por isso que eu não gravei eu fazendo totalmente meu almoço assim. Então aqui eu tô fazendo um molhinho do meu brócolis, que tá aqui. Eu já cozinhei ele ao vapor, né? Vou fazer ele com molho. Já fiz o meu arroz. Já tá aqui meu arrozinho. Aqui tô fritando o peixinho. O peixe já tá frito aqui também, ó. Aqui já tem o peixe frito. Então é isso que eu tô fazendo pro meu almoço hoje, né? Uma coisa bem simplesinha. Aqui já tem um feijãozinho cozido, só vou esquentar. Então meu almoço hoje é isso que eu tô aqui fazendo. Atrasada hoje com o almoço. Está pronto aqui o almoço. Aqui eu fiz esse brócolis com molho de creme de leite. Aí esquentei essa linguiça aqui, porque como eu fiz peixe, a Janaína não gosta de peixe. Então eu esquentei aqui a linguiça para ela. E ali já tá o arrozinho pronto. Agora só falta a gente comer. Vamos, bom, deixa eu levar lá pra mesa, que já tá tarde aqui, o almoço saiu tarde hoje. Olha, gente, a bagunça aqui tá aqui. Aqui que é o lugar que eu tô fazendo a mudança que eu comentei no começo do vídeo pra vocês, ó. Aqui é a edícula que fica aqui no fundo. Deixa eu me afastar mais aqui para vocês verem. Aqui é uma edícula com três cômodos, né? E aí, nesse cômodo aqui, que era uma antiga cozinha, era meu cantinho de costura, que eu tava deixando para costura. Mas como a Janaína tá fazendo os doces, aí eu vou deixar para ela. Pra ela fazer os doces dela. Aí eu passei pro outro cômodo que era a sala. Deixa eu entrar aqui pra vocês verem, gente. Pra vocês entenderem. Deixa eu ver essa porta aqui, porque aqui ela já limpou. Ele pode entrar poeira aqui, que ela já cuidou ali. Deixa eu abrir a porta. A bagunça, gente. Vocês não reparam que eu tô arrumando. Aqui, esse lado aqui vai ser meu cantinho da costura. Ó, tá tudo bagunçado aqui, que eu tô arrumando, né? Nós tivemos que fazer a mudança, né? Aqui é assim, gente, ó. Esse lado aqui era a cozinha antigamente, né? Que era o que eu costumava pôr nas minhas máquinas de costura, que seria o cantinho da costura, que agora não vai ser mais. Vai ser a cozinha da Janaína. Aqui tem essa cortina, né? Que eu separava esse quarto, porque esse quarto aqui, quando vinha a gente, dormia aqui, né? Nesse aqui. E aqui também no outro, gente, ó. Aqui tem um banheiro. Deixa eu mostrar pra vocês entenderem. Aqui tem um banheirinho. Tá bem simples. Tem que dar uma. Tem que arrumar esse banheiro, que esse banheiro aqui tá bem judiado mesmo. E aqui é o quarto. Também tá bem bagunçado, porque eu tive que tirar umas coisas que tinha aqui. Aqui é o quarto onde as pessoas dormiam também. Está cheio de colchão aqui. Então agora nós tivemos que fazer essas mudanças. Então tá tudo bagunçado. Depois, quando tiver ajeitadinho, eu venho mostrar para vocês. Então agora vai ficar um quarto só. Deixa eu fechar o banheiro aqui. Vai ficar um quarto só para o pessoal dormir quando vem visita, né? E agora aqui vai ficar minha costura. E aqui vai ser a cozinha que a Janaína vai fazer os doces para ela, que ela vende, né? Ela tá fazendo para vender. Aqui era uma cozinha, ali já tem lugar para pôr pia, né? Por enquanto a gente não vai pôr pia, não. Ela vai usar ali fora na churrasqueira, a pia de lá. E aí ela vai ajeitar aqui direitinho, né? E tem umas coisas aqui que aquele armário ali, eu emprestei para ela guardar as coisas. Aí depois ela vai ajeitar aqui do jeito dela aqui, né?
E agora tá aqui minhas baguncinhas para me ajeitar. Eu vou arrumar agora um pouco agora tarde. E vou devagarzinho, na hora que der eu já vou arrumando. Depois que tiver tudo bonitinho, arrumadinho, aí eu venho mostrar pra vocês, tá bom? A bagunça. Aqui fora tem máquina também. Ah, tem umas máquinas minhas que eu não uso. Eu vou colocar num banheirinho que tem aqui na churrasqueira que a gente não usa. Eu vou colocar pra lá. Essa máquina aqui, que é uma galoneira, né? E um overlock ali que eu não uso. Vocês devem estar perguntando, pra que tanta máquina, né? Se você não é costureira. É que uma vez, pessoal, eu e uma amiga minha, a gente tentou montar uma confecçãozinha, né? Então ela comprou um pouco de máquina, comprou um pouco de máquina, mas não deu certo, não. Aí a gente não deu certo, nós fazemos a sociedade, né? Aí cada um ficou com suas máquinas, né? Por isso que eu tenho esse monte de máquina aí. Mas eu que tentei vender uma vez, depois fiquei com dó, deixei aí. E tá aí, né? Vamos ver aqui, sabe, mais pra frente eu vendo ou deixo aí pras meninas, né? Pra Janaína e pra Bruna. Então é isso, pessoal. Agora eu tô aqui fora. Eu vou ali na oficina do Serginho pra vocês verem o que ele tá fazendo lá. Que eu falei pra vocês que eu queria fazer uma mudança na cozinha também. E aí eu vou mostrar o que ele tá fazendo lá pra cozinha. Tô aqui chegando na oficina, onde a gente tá fazendo as bancadas aqui da cozinha. Tá ele ali. Olá, boa tarde. Então, pessoal, vim aqui mostrar pra vocês, né? Aqui, pessoal, aqui é uma das bancadas que ele tá fazendo. Vai ser tudo rústico. Olha o barulho, né? Vai ser tudo rústico, né? Ele vai passar uma. Vai lixar ainda, né, Serginho? Eu vou dar uma lixada nas E ervilhas aqui. passar verniz também, né? É. E essa aqui é da pia, né? Que a gente vai. Eu vou encaixar minha pia aqui em cima dessa. E tem um. Nossa, perol. E tem. Deixa eu só mostrar a outra ali. E aí lá, aqui desse lado, tem uma outra. Que eu vou encaixar o fogão aqui, né, Sérgio? É. Ai, gente, bem rústica mesmo, ó. Toda feita de morão de cerca que tava aí pela vizinhança. Aí a gente catou os morão de cerca, né? É. É E madeira dura aí de morão, é. Madeiras que duram bastante, resistiu sol, chuva, terra. Então, e elas estão bem rústicas, olha aqui que bonito que ficou as laterais. Deixa eu passar para cá para vocês verem melhor. Nossa, ficou bonito, hein? Eu não tinha visto ainda. aqui é Ai, que angelim bonito. pedra, aqui é peroba rosa no meio. Que pena que. E as pernas são de cerejeira. As pernas eram de uma cama que foi cortada ao meio, a espessura das pernas. Que legal, hein? E eu vou pôr cortina, não vai ter porta, né? Eu vou fazer cortininha aí pra encaixar. Que pena que esse outro lado aqui vai ficar encostado na parede, não é? Esse aqui, não? É, na Ai, hora aqui. tem que escolher, né? Aqui, Esse né? Também aqui ficou bonito, não né? tinha madeira larga, eu coloquei quatro faixas para completar a largura aqui. Nossa, ficou muito bonito. Ai, não vejo a hora de estar lá na cozinha pra gente ver como vai ficar. Agora a outra é a mesma coisa. Então, pessoal, qualquer hora eu vou vir fazer um tour aqui pra mostrar pra vocês o jeito que ele ajeitou aqui. Deixa eu mostrar pra vocês essa outra aqui, ó. Olha, essa aqui também ficou muito bonita, hein, Serginho? Olha. Essa aqui tem as pés de angelim pedra, que também é uma outra cama de os pés bem grosso. Cortei eles no meio, deu quatro pernas igual, bem robusta aqui de angelim pedra. E aqui a gente tinha, eu tinha umas pranchas de peroba rosa bem corroída com o tempo, né? Que são essas daqui. Olha que bonito, Eu né? escolhi elas para deixar aparente aqui. E Olha aqui que. também a madeira dura, acho que é canela, não sei bem que madeira, é muito dura, que eu fiz a alma aqui do miolo.
E aqui é um angelim que era morão. Tinha dois morão de angelim na dividindo o terreno aí. Então eu vou aproveitar esses morão de angelim que já estava corroído pelo tempo. Eles são muito duros também. Mas eu deixei o lado grosso para fora, a propósito, né? Aqui era a madeira que era do gira-gira, que ali nos brinquedos ali do lado da piscina tem um gira-gira de tábua, tábua boa que fica no sol e chuva. Aí foi trocado duas dela. Tem até o resto da tinta amarela aqui. É lá do gira-gira. Também é uma madeira muito dura, não sei exatamente que madeira é. E ficou bom, hein? É, então, tudo feito nos encaixes. Eu falei pra ele fazer uma coisa simples, mas ficou bem caprichado, hein? Pode pôr um carro em cima. Então depois que aguenta tiver um automóvel em cima. Ajeitado lá, aí a gente vai mostrar pra vocês como ficou. Então é isso, pessoal. Então é isso, pessoal. Vim mostrar aqui a oficina do Serginho, as coisas que ele tá fazendo. Agora a gente vai encerrar o vídeo, porque ficou um vídeo longo. Ele tá aqui comigo, porque a gente queria agradecer, né, Serginho, pelo vídeo que a gente colocou contando as nossas histórias aqui, daqui da vida pra chácara. Teve muito comentário bonito lá, né? É, eu nem imaginava. O pessoal foi muito carinhoso com a gente. Foi mesmo. Teve muita visualização, muito comentário. A maioria das pessoas que fez comentou. Isso. E é tanto comentário que é difícil até responder. Até responder, né? Gente. Por isso que eu não respondi lá todos, né? Respondi alguns. Tem uns lá que falta responder ainda, né? Que eu não consegui responder. Mas devagarzinho eu vou respondendo vocês, tá? Gente, muito obrigada, tá? A gente ficou muito feliz com vocês terem gostado do vídeo. Vocês pediram pra gente gravar mais, viu, Serginho? É, o povo quer continuação. Quer continuação, e a gente vai fazer, né, amor? Acho que sim. A gente vai fazer sim, tá? A gente vai tirar um tempo, né? Pra gente fazer outro vídeo contando mais história nossa aqui da chácara, tá bom? Gente, obrigada, viu? Esses que estão chegando agora, sejam bem-vindos aqui com a gente, tá bom? Muito obrigada por tudo. E até o próximo vídeo. E que Deus abençoe aquelas pessoas que falaram que têm vontade de morar em chácara, né? Que Deus abençoe, que você realize logo o sonho de vocês, tá? Eu tô aqui tocando um mosquitinho que tá aqui na minha cara. Por isso que eu tô fazendo isso. Tá bom, gente? Você quer falar alguma coisa, amor? Não, só quero agradecer ao pessoal que se inscreveu em nosso canal, que tá acreditando no nosso trabalho, né? É, a gente então faz é com carinho saber aqui, disso, né? Isso, muito, eu fico feliz. Então, então é isso, gente. Vai ter muito mais vídeo aí que possa ser instrutivo, né? Isso. Dá pra aproveitar, né? Horta, madeira, costura, isso é que a gente for fazendo jardim. Aqui, né? Isso aqui a gente ainda são bem xereto, né? É. A gente fuça, a gente inventa. Então é isso, pessoal. Muito obrigada pela companhia de vocês aí, tá? Pelo carinho de vocês. Que Deus abençoe todos vocês aí, tá bom? Um beijo grande e até o próximo vídeo, gente. Tchau, gente.